festa continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no quinto ano! Em 20 cidades com mais de 8 milhões de telespectadores! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo! Diretamente do estúdio do Runa Class, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba, São Paulo, Campinas, Indaiatuba, Jundiaí, Piracicaba, Itapetininga, Itu, Votorantim e Guarapuava, no Paraná! Muito obrigado a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton! Muito obrigado por esse carinho tão especial, principalmente das crianças, não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex! Seja bem-vindo, meu garoto! Boa noite, Hamilton! Boa noite, Garotinho Aventura! Boa noite, pessoal! DJ Alex, contato para festas 3222-9090! GP Som e Luz! Boa noite, Mulher Gata Aventura! Boa noite, Hamilton! Boa noite, Garotinho Aventura! Boa noite, pessoal! Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau! Pessoal, hoje vocês e o Garotinho Aventura vão conferir! 11ª feijoada bloco boca a boca. E ainda, inauguração Look Friends Custom House. E ainda, encontro mensal de veículos antigos na Estação da Luz, em São Paulo. Pessoal, vamos para os nossos comerciais. Não saiam daí. É rapidinho, Solta o som, DJ Alex. Meu garoto! Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, Anuncie gratuitamente em nosso classificados! Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br! Agora! Vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! 11ª feijoada bloco boca a boca! Vejam que matéria bacana! Não é, garotinho? É você, Mulher Gata Aventura! Solta o som, DJ Alex! Miau! Meu garoto! É bom se segurar, levanta a poeira. É perigosa a festança brasileira. Vem ouvir a voz do povo a cantar. Aonde todo mundo me conhece, o meu sangue é uma festa. Eu sou morro pra mostrar. O congado coroa, lá em São Salvador, vou lavar a escadaria na fé do nosso Senhor. Faço um pedido a galinha e Iemanjá, ilumine a passarela pra mim e escola passar. Pega o bar, dança com a trilha, embora pro meu sertão. E a luta continua, pessoal! Sucesso! 11ª feijoada bloco boca a boca, pessoal! Tivemos o prazer de encontrar aqui Marcos Baleiro, presidente do Boca a Boca. Marquinhos, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. É um prazer tê-lo com a gente. Graças a Deus, né? Mais um ano de muito sucesso, né? Muita gente bonita, animação total, né, Marquinhos? Parabéns! Animação total, barulho é grande, a bateria já tá tocando lá dentro. A gente teve que sair aqui fora para conversar, porque tá todo mundo pulando.
cantando, dançando, curtindo o carnaval. Esse é o objetivo do bloco. O bloco Boca a Boca sempre inovando, né? Quais são as novidades e atrações desse ano? Esse ano, como a gente não vai desfilar no carnaval de rua de Sorocaba, no domingo de carnaval, como já era tradicional, optamos por trazer um trio elétrico aqui para a feijoada. Então a partir das 6 da tarde, daqui a pouco, até preocupado se vai dar tudo certo, aquela empolgação, aquela ansiedade, mas o trio já está preparado para tocar até as 8 da noite. É sempre sucesso a venda dos abadás, né? Este ano ficaram lindos, parabéns. Quantos foram vendidos? Esse ano foi recorde, eu acho que é resultado de muito trabalho, é a 11ª feijoada, uma diretoria extremamente competente, comprometida com o sucesso do carnaval, é um bloco que não tem fins lucrativos, ninguém recebe nada, a gente está aqui para trabalhar pela festa, a parte da renda é destinada a Monteiro Lobato, então é uma festa de alegria, uma festa de família, uma festa de gente bonita, uma festa para realmente trazer entretenimento para as pessoas que gostam de carnaval. A entrada da escola de samba Primeira de Mangueira, sucesso absoluto, né? A empolgação total, todo mundo feliz, muito bacana, parabéns, né? Foi visível a aparência das pessoas na hora que a bateria da Mangueira entrou. Você percebia a empolgação das pessoas nos olhos, na vibração, na dança, curtindo, dançando bastante. É a diferença, né? A gente faz o melhor que pode para levar alegria para as pessoas. A gente pensou em trazer outras escolas. Ano passado a gente trouxe a Beija-Flor, que foi um sucesso. E esse ano não podia ser diferente. A Mangueira realmente está fazendo a diferença. Agora, Marcos, vamos falar, essa nova logística do bloco, né, de não sair às ruas, trazer o trio elétrico para cá, com certeza vai ser um sucesso e priva a segurança das pessoas, né, Marquinhos? O poder público entendeu que era preocupante levar as pessoas para a avenida, a gente chegou a levar 20 mil pessoas para a Avenida Antônio Carlos Comte em Sorocaba, e esse ano, devido ao momento turbulento do país, a necessidade de tomar mais cuidado com a segurança, então a gente optou em confinar o bloco, em trazer para cá, mas não deixar morrer a semente principal, que é o Carnaval de Sorocaba. Parabéns por todo esse sucesso, Marcos. O principal objetivo do bloco é levar entretenimento para as pessoas, a gente trabalha para isso. Mas o resultado é essa alegria, essa empolgação das pessoas, é o que deixa a gente feliz e trabalhar mais ainda para que o bloco seja sempre vivo e faça a diferença na cidade de Sorocaba. Marcos, parabéns a você, parabéns a toda a diretoria do Bloco Boca a Boca, por todo esse sucesso maravilhoso, por mais um lindo ano. Parabéns, obrigado pelo carinho, pela atenção e fica com Deus. Obrigado para você e a luta continua. Valeu! É isso aí, Marcos Baleiro, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Marcos, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Marcos. Parabéns. Não saiam daí, Hamilton Moto Aventura volta já já. É rapidinho, dinho, su, sucesso, pessoal. Estamos de volta!
festa, pessoal! Su, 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 su! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinhudinho? Anuncie gratuitamente em nosso Classificados! Acesse já amiltonmotoaventura.com.br! Su, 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 su! Agora, ruo, ruo, ruo! Vem, vem, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura, inauguração do Friends Custom House! Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? Solta o som, DJ Alex, meu garoto! It's hotter than a hoochie-coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just a living for the minute. Yeah, went down yonder on the Chattahoochee. Never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. E a luta continua, pessoal. Su, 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 su. Sucesso em 2014, pessoal. Inauguração Luke Friends Custom House, pessoal. Estamos aqui nesse belo evento aqui na cidade de Sorocaba com nossos amigos Flavinho e nosso amigo Crack aqui da Custom House. Sejam bem-vindos ao programa Milton Moto Aventura. Um prazer tê-los com a gente. Bom, vamos começar com o Flavinho. Flavinho, conta pra gente quais são as novidades da Luke Friends Custom House. Então, esse é um conceito novo que a gente está trazendo pro Brasil, que é o que? A Custom House, ela é um espaço voltado para o público da cultura custom, para o pessoal que gosta de carro antigo, Harley Davidson. Então a gente conseguiu agregar várias coisas assim de época, né? Que é o que? Hoje nós vamos ter uma barbearia, que é um estilo totalmente retrô, como década de 30, de 40, toalha quente, navalha. Então não é um novo conceito, né? É um velho conceito que está voltando. Então essa casa é praticamente vai ser um ponto de encontro, eu vou ter um café, uma cerveja e conta com a linha de produtos Lucky Friends, que é toda a linha de roupa, vestuário. É um vestuário assim usado muito na Califórnia, uma coisa que é voltada para garagem mesmo, para quem anda de moto. É uma coisa diferente que está acontecendo aqui. A gente colocou em Sorocaba, que é a cidade nossa, e acho que é o melhor lugar para acontecer isso daí, né? Estamos aqui com o nosso amigo Crack. Crack, é bacana você falar um pouquinho o cultura custom, né? Que nasceu aí nos anos 50 nos Estados Unidos, na Califórnia. E hoje, na verdade, é um estilo de vida, né, Crack? É, exatamente. É um estilo de vida, né? A gente anda assim todo dia, escuta isso aí todo dia. Quando juntou essa ideia que o Flávio teve aí, foram 3 anos de conversa, mais uns 2 anos de trabalho. E hoje tá dando início, né? Ainda agrega também, né, a customização das motos, dos carros, que é muito bacana, é uma força muito grande da Luke Friends, né? É, exatamente. A Luke Friends é bem conceituada aí nesse meio aí de customização e carro, moto. Que bacana, parabéns, Crack. Agora, Flavinha, sabe o que é bacana citar também, né? A família Luke Friends, podemos chamar de família, né? São 18 anos de história, né, Flavinho? Como tudo começou? Começou na rua aqui, se for ver, né? Porque eu morava aqui nessa rua. E veio, vamos dizer, desde 96 que a gente, eu ando de moto e a gente tenta criar um conceito, mas hoje, com essa abertura de internet, canal de televisão, hoje é bem mais, assim, divulgado. Todo mundo tem acesso e é uma coisa que só cresce no Brasil. Então a gente está entrando nessa veia mesmo para voltar para esse público, como o Crack disse, é um lifestyle mesmo. Então a gente procura se vestir o dia a dia dessa forma, andar com carro, com as motos, assim, dessa cultura. E é uma coisa que só tem assim mesmo aumentado no Brasil.
Então é um espaço de amigos mesmo. É um orgulho para nós sorocabanos ter vocês aqui na nossa cidade, é um orgulho para quem não sabe, vocês são reconhecidos em todo o Brasil, por todo esse trabalho lindo de customização de moto, customização de carro e todo esse estilo maravilhoso. Queria agradecer você, Crec, pelo carinho, pela presença, muito obrigado, parabéns, sucesso, tudo de bom. Eu que queria agradecer você e avisar que seja bem-vindo aí, venha conhecer, que tá bem legal. Qual é o endereço? É rua Professora Francisca de Queiroz, 301. É isso aí, pessoal, venha para Look Friend. Fravinho, parabéns, cara. Muito obrigado, agradecer vocês aí, Emil, sempre tá prestigiando a gente, mostrando o nosso trabalho. Obrigado, Milton. Obrigado, você fica com Deus. Amém, tamo aí. Milton Moto Aventura e Garotinha Aventura, Fravinho, Crec, e a luta continua, pessoal. Sucesso. Milton Moto Aventura volta já já. É rapidinho, dinho, dinho. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, lindinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados! Acesse já amiltonmotoaventura.com.br. Ninho do sonho! Tudo para seu nenê, preços de fábrica! Conheça a nova linha de móveis infantil 100% MDF, com preços especiais! Endereço: Avenida Moreira César, 437, Centro Sorocaba. Fone: 3321-3434. Agora, ruo! Vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura, encontro mensal de veículos antigos na Estação da Luz em São Paulo. Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? É você, mulher gata aventura! Solta o som, DJ Alex. Miau! Meu garoto! Continua, pessoal! Sucesso! Encontro mensal de carros antigos, Estação da Luz, São Paulo, pessoal! Todo primeiro domingo do mês! Estamos aqui nesse belo evento aqui na cidade de São Paulo com o Júnior, um dos organizadores do evento. Júnior, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. É um prazer tê-lo com a gente, é um prazer estar nesse evento tão bacana aqui em São Paulo. Fala pra gente, Júnior, há quanto tempo, né, acontece esse belo evento e organizado por quem? Bom, primeiro é um prazer ter vocês aqui também. Obrigado. No nosso evento, primeira vez que vocês vêm, né? E aqui é organizado pela Federação Paulista de Automóveis Antigos. Já temos aqui 13 anos de evento e por isso que é esse sucesso.
que deu para sentir é a qualidade dos carros expostos aqui, né? Porque a gente vai, todo final de semana a gente está em evento de carro antigo, mas a qualidade aqui é impressionante, né? É, São Paulo tem isso, né? Num domingo a gente consegue reunir carros que diferentes a todo domingo. Você vê aqui o próximo primeiro domingo, você vai ver coisas diferentes, sempre tem novidades. E o bacana é que também se encontra aqui nesse mesmo dia os clubes de São Paulo, né? O clube do Fordinho, o clube do MP Laffer, clube da Kombi, quer dizer, isso que é bacana, é a união dos clubes, né? É a união da paixão pelo antigo mobilismo. É, eles têm um motivo para sair no domingo, né? Eles têm um ponto de encontro em São Paulo, eles conseguem se reunir aqui com segurança. Traz o carro, fica aqui dentro do isolamento, clube do Chevrolet também, clube da Kombi, o MP, o clube do Puma e vários outros, né? Que bacana, né? Quer dizer, são 13 anos de sucesso, de história, muito sucesso. Inclusive, tem essa parte aqui, que é do lado da estação, tem a parte lá embaixo das árvores, que é muito bonita lá também, tem uma praça muito linda. E também, outra característica muito bacana é a feira, né? Os expositores de peças antigas, não é isso? Isso, são peças, são camisetas de carro antigo, miniaturas de automóveis antigos. Tudo para o seu automóvel antigo você encontra aqui, são mais ou menos uns 80 vendedores. Um mercado bem grande, é bem gostoso. Dá para passar o dia aqui bem gostoso em São Paulo. Para o antigo mobilista que queira expor aqui, o que é necessário para chegar aqui e entrar? Precisa pagar, precisa se cadastrar, como que funciona? Ele paga uma anuidade aqui mesmo no local, direto na barraca da Federação Paulista. Ele chega com o carro e paga a anuidade, o nome dele fica na porta, ele pode vir com qualquer carro. O nome dele fica na porta, ele entra com o carro que ele quiser. Bom, Junior, fala pra gente de Águas e Lindóia, que passa a ser a organização de vocês esse ano, né? Isso, esse ano nós vamos organizar o Encontro Brasileiro de Autos Antigos de Águas de Lindóia. E vai ser do dia 19 a 22 de junho, no feriado de Corpus Christi. Estamos com uma parceria com a Associação Hoteleira de Águas de Lindóia. Então nós vamos ter novidades para esse ano em valores, em preços de hospedagem, na estrutura do evento. Vai ter bastante coisa diferente. Na Praça Demar de Barros, com toda aquela feira de peças, com autos à venda, com tudo o que é necessário. É isso aí, Encontro de Carros Antigos, Estação da Luz, São Paulo. Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura, Júnior. E a luta continua, pessoal. Su. Sucesso, Júnior. Sucesso, pessoal! Olá, pessoal! Muito obrigado a todos pelo carinho! São 5 anos de sucesso! Hoje transmitimos para 20 cidades com mais de 8 milhões de telespectadores. Vem comigo, pessoal! Invista em nosso programa. Seja criativo e inovador. Venda mais! O telespectador Net TV a cabo é economicamente ativo e formador de opinião. Abrange 70% dos condomínios fechados. Temos o melhor custo-benefício em TV. Faça seu orçamento sem compromisso. Sucesso de audiência. Fique com Deus e a luta continua, pessoal. Não é, garotinho? TV Araucária.